A rotina de Porto Velho mudou, assim como em outras cidades do Brasil. Isso porque o país tem recebido uma nova cultura e pensando assim em trazer para a nova pátria um pouco do que precisou ser deixado para trás, que venezuelanos realizaram a feira de exposição gastronômica com muita música e saudade da República Bolivariana da Venezuela. É lembrar nossa essência. Aqui nós não temos nada, nada. Então, é conseguir que alguém creia em nós, que nos dê esse apoio, que nos dê a oportunidade, para nós ser um sucesso maravilhoso. Carle ainda lembra que a família está longe, mas revela um sentimento que a move no Brasil. Sai de fé, de fortaleza, de que sim, você pode. É um novo começo, é duro, sim. É forte, demasiado. O não se quebra, sim, se quebra. Mas com Deus e com a certeza de que um não pode vencer, tudo é possível. Então, não desista. Obrigada, Porto Velho, cidade acolhedora que nos está abrindo a oportunidade. E é nesse clima de festa que os venezuelanos realizaram esta feira, para resgatar um pouco da cultura e relembrar os principais momentos vividos na Venezuela, que é o de confraternização. Sorrisos que mostram a força de quem desbrava todos os dias um país diferente. Patriotismo que revela que mesmo a dificuldade não é capaz de apagar o amor por uma pátria. E união que faz dos dias longe da terra natal um pouco mais familiarizado. Nós, venezolanos, podamos expressar-nos, podamos mostrar nossas culturas, nossa tradição, porque estando em outro país, estamos com saudade de nossa gente. Então, aqui armamos esta feira para sentirmos um pouco em ambiente venezolano. Tânia ainda agradece a cidade pela oportunidade recebida e fala sobre o seu desejo para este Natal. Agradecido a Porto Velho e a Navidad é para estar juntos. Assim que não perdamos tempo, abracemos-nos como irmãos, porque as fronteiras não existem. Todos os produtos vendidos na feira são produzidos pelos venezuelanos, desde a comida até os produtos aromáticos e de beleza. Ainda não há data para a nova feira, mas, segundo as organizadoras, reunir o seu povo e mostrar para o brasileiro uma cultura diferente deve se tornar rotina em Porto Velho.